Isso. Gera com a mão lá em cima, gera com a mão. Ai, cara, chega. Agora eu que tô na apresentação. E aí, assim ó, tipo mata-mata. Ó, vem, vem, e nós é 027. Ei, nós é 027. Ei, nós é 027. Agora mais alto, certo? E nós é 027. Ei, nós é 027. Ei, nós é 027. Por isso que eu faço verso de sair da cidade. Agora eu mostro como que o Bonaparte vai provar que ele tem muita habilidade. Falaram que o Bonaparte contra o Pretinho na batalha tá virando até a rivalidade. Mas pra ser rivalidade tem que ter quase empatado. Ele não ganhou nem a metade. Você sabe que é tipo Vasco ou gigante da colina. Só que hoje o problema é que não é Flamengo e Vasco. E você vai perder pra quem é gigante na rima. Hein? E vai o que você vai fazer. Por isso que agora a rima ganha. Sabe qual é o problema? Clássico não joga, táxi ganha. Mano, na verdade você falou que é o divino da colina. Mano, por isso que esse é o hype. Bonaparte te matando, admira a comédia. Então pode falar que eu sou o gigante no mic. Olha só como é que eu te atropelo, meu mano. Por isso que eu falo que o verso eu brigo. Até porque eu tô brilhando tipo MC da. Você só quer treta, então te chamo de docinho. Pô, te mostrar o que é divino da comédia. Mano, você não é nada. Divino da comédia é evangélico de direita. Levanta uma arma e fazendo Deus de piada. Tá entendendo, moleque? Por isso que esse é o rap. Vai tomar no cu você e quem apoia qualquer filha da puta que um dia já voltou no 17. Fazendo Deus virar piada, por isso que eu falo aqui para os meus. Sabe por que eu tô vivo aqui? É porque minha mãe não fez o Deus de piada. Ela rezou muito pra Deus. Olha só como é que eu tô fazendo. Mano, por isso que eu falo assim, a levada. Você deveria incentivar todos os menores sempre caminhar com a fé nessa caminhada. Isso não é discussão, igual religião. Por isso que eu te falo que essa aqui é minha linha. Quer falar de mãe? Você acha que seu amor pela sua é maior do amor que eu tenho pela minha? Hein? Não se disputa, puta. Você entendeu? A rima é boa. Se você quiser olhar pela minha cara, eu sou o rei, mas faço pela minha. Tá? Tá? Bom, mas... Aí, na moral, essa batalha foi doida, hein? Você sentiu o clima, hein? É isso aí! É isso que a gente quer! É isso mesmo! Olha só! Olha só! Quem finalizou... Calmou! Quem finalizou... Foi meu mano Pedrinho! Quem acha que Pedrinho levou esse round? Faz barulho! Aí, diferentemente, quem acha que deu Bonaparte faz barulho? Tá parelho, vou pedir de novo. E grita mais alto, grito com vontade pra ser justo. Sim. Barulho para Bonaparte! Barulho para Pedrinho! Aí vou pedir mão porque tá aparelhaço. Paga de levanta a mão para Bonaparte. Mão para Bonaparte, mão levantada. Só no visual aqui, pá. Beleza. 27, baixo. Mãos para Pedrinho. Só pra eu ver aqui como é que tá. Ih, vai ter que contar. Mantém. Para Pedrinho, mantém. Mantém Pedrinho. Calma, pô. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 32, 33, 33. Olha lá, o Pedro lá. Vai, quem tava levantado a mão aí, levanta. 34. 35, pô, não. 34 ou 35? 34. É isso mesmo, 34. Mãos para Bonaparte. Levanta aí, Bonaparte. Bonaparte. Levanta para Bonaparte. Sem manipular. Se ele quiser voltar, ele volta. Se ele quiser, ele volta. Ó. 1, 2, 3. Tá com a mão levantada? Não. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Puta que pariu. Empatou. Como é que faz? 35, oh, por uma mão. Por uma mão. A cara dos meninos. Muito obrigado aí, meu amigo. Você ajudou, foi de grande ajuda. É isso mesmo, batalhão. Merecido, foi merecido. E para manter o nível, DJ Bigo vai soltar aquela que ele tá ligado e vocês não estão ligados ainda, mas vão ficar ligados. E é isso mesmo. Solta a bomba! Ui, meu Deus!
Aí. Homem vai puxar, geral, calma pro alto. Geral. Tô bem. Ó, tô bem. Vem, puta que pariu. Se fizer algum movimento eu atiro. O meu brinquedo antes de fazer furo. Às vezes ele é meio diferente. Por isso vai dar cacara no muro. O problema é que tem gente que é bom, mas parece que de rua tem fome. Eu tenho um brinquedo de fazer furo. O nome dele é microfone. Que brinquedo de fazer por um mano, você passa só um vexame. Na verdade você tá fazendo o flow, flow fácil, então não me engane. E eu me engane, batendo na mente, por isso que eu te falo. Major é 60k, eu pisando aqui nesse cabaço. Mas não encaixou, você não é aço. Sabe que pede, mano, você mete. Por isso agora eu sou um aço, você é um merda. Cê entendeu? Mano, você só roubado. Quer fazer R.T. Pedrinha, subiu a liderança do mercado. Liderança do mercado, mano. Por isso que eu paro aqui, eu tô gastando. Você falou que eu sou nerd me atacando. Só que eu sou nerd porque eu tô estudando. Você é liderança do mercado, mano. Por isso que eu falo que minha rima chega. Você é a liderança do mercado. Deveria saber que a carne mais barata do mercado é carne negra. Eu vendi a minha vida com rima. E quando eles viram que a carne é negra, fiquei mais caro que a gasolina. Quem entendeu? Eu falo, por isso agora pros pés, vai se fuder. Quem quer fazer pão de tudo? Eu pensei, não sou o rei do estado. Você tava com dinheiro pra gasolina, meu amigo, aqui cê sai torto. Você encheu o seu tanque, só que cê tá fudido quando chegar no próximo posto. Aê, mano, por isso que eu falo, aqui cê só tenta. Cê oprime, só que a gasolina é 4, passagem foi só 4,20. Faz barulho para o terceiro round! Na moral, DJ Pinho, tem que ser aquela. Se não for aquela, a plateia não aceita. Carregando, tá carregando. Bora, Pinho! Tá aquecendo. É clássico? É clássico? É clássico? Não é. Mas é. Não é, mas é. É. Tô bem, ó. Demais, pô. Que isso? Então, sem deixar a Babi morrer, que o bagulho tá tenso aqui. Levanta a mão, DNA, meu mano. DNA da Silva, todo mundo aí. Levanta a mão. Vem geral, caralho. Aí, carica. Ó, assim, ó. Vem, ó. Você se ama essa cultura, como eu amo essa cultura. Grita, Ribe. Você se vai votar no Lula, como eu vou votar no Lula. Grita, ele. Não chega perto de mim, se afasta porque senão vai cair na porrada, Pedrinho. É o beat do Antimali, bora é as sensações. Você só me ganha na rua, lá nas revoluções. Rua das revoluções, ou dos revoluções. Por isso que agora você não é o break. Na verdade, eu sou Pedrinho o inicente. Então shake. Mas cadê minha resposta? Mano, esse que é o Brock. Cê não falou nada igual Eminem na final lá com o Papadoc. Mano, esse que é regime. Eu te dou uma surra, relembrando todo o filme que cê quer. Por isso que agora você vai tomar no cu. Cê fala de Eminem, eu lembro do Doc Todin. Qual lembra de você ganhou roubado de Dudu? Eu ganhei roubado do Dudu. Mas mano, sério que eu falo que você é o corpo. Ganhei 50 de som do N9, sou o primeiro do ranking. Você é o cara que só fica falando da história dos outros. Mas por isso
fudeu. Você vai entrar em perigo. O nome que eu ganhei, eles não postaram. Então a minha história você ouve dos seus amigos. Olha, não, valeu. Faz barulho pra batalha. Puta que pariu. Ah, porra, moleque. Os MCs vão pro quarto? Não, hoje não. Foi o Dimas hoje que não, hoje gravou, não. Tá? Foi o Dimas que não gravou, tá? Ficou na nossa. É. Eu amo esse! É isso mesmo! Quem, ó! Calma, rapaziada, vamos focar aqui, vamos prestar atenção pra ser justo, porque essa batalha foi muito boa, muito braba e merece o máximo de justiça. Então vamos que vamos. Quem finalizou foi a minha direita, Pedrinho. Quem acha que Pedrinho levou, faz barulho! Tem. Mas diferentemente, quem acha que Bonaparte levou, faz barulho! Bonaparte para a próxima fase.